Olá pessoal, vamos ver neste vídeo quem são os namorados dos atores da novela Pantanal. Deixe seu like e se inscreva no canal. Sem mais enrolação, vamos direto ao vídeo. Muito obrigado por assistir o vídeo. Se você for novo por aqui, se inscreva e deixe seu joinha. Compartilhe esse vídeo e comente embaixo para eu saber o que você achou do vídeo. Até o próximo. Tchau!